Pega ela. Tá vendo aí, galerinha, ó? Vim aqui numa pescaria, ó, que foi que eu encontrei aí, ó. Essa cobra aí dentro da água aí, ó. Vou pegar ela, gente. Ou não. Passar meio da mordida, não. Tá aqui a bichinha, ó. Olha o tanto de peixinho aí, ó. Olha os peixinhos aí, ó. A bicha tá aqui, ó. Você viu que você é pegando peixe? A cara dela aqui, olhando pra câmera aqui, ó. Sabia? Você é pegando peixe. Grandinho esse aí, ó. Eu vou cortar já. Ô, rapaz. Ela deu um bote no bicho aqui e correu. Tá ficando. Sumiu. É isso aí, galera.